Ah, horror e suspense. Dois gêneros que conversam muito, e hoje nós vamos relacionar dois grandes mestres de cada um deles. É um vídeo um pouco diferente aqui na programação dos dois quadrinhos, eu tenho estudado bastante no meu tempo livre, e estão aparecendo umas ideias incomuns aí de pauta. Vamos lá, de um lado nós temos Junjito, mangaka japonês, criador, por exemplo, do Uzumaki, um dos mangás de horror mais famosos de todos os tempos. Do lado do cinema, Alfred Hitchcock, um dos maiores diretores de cinema que já pisaram na Terra. No currículo, ele tem filmes como Um Corpo que Cai, Os Pássaros e várias obras-primas. Provavelmente tu deve conhecer esses dois caras que eu acabei de comentar. Mas também tu tá te perguntando, né? O que eles têm em comum? Nesse vídeo de ensaio, a gente vai explorar uma das ferramentas que esses dois gênios acabam usando com bastante frequência. Vamos começar com a cena clássica do filme Psicose, de 1960. Deixa eu primeiro apresentar o filme. Marion Crane, vivida pela atriz Janet Leigh, é uma secretária que, após roubar $40 mil, resolve passar a noite no decadente Motel Bates, um lugar esquisito. E na cena mais famosa do filme, enquanto a personagem toma um banho tranquilamente, vemos uma silhueta abrindo a porta. E vai se aproximando lentamente, ela segue tomando banho sem ter muita ideia do que está acontecendo, até esse personagem misterioso puxar a cortina e a Marion encontrar o seu trágico fim. Oh. E isso acaba surpreendendo os telespectadores, porque basicamente a gente tá vendo a protagonista morrer logo no começo do filme. Mas esse não é o assunto desse vídeo. Agora deixa eu te apresentar um baita de um quadrinho de horror. Tomie. Ele foi publicado em 2 volumes esse ano pela editora Pipoca e Nanquim aqui no Brasil, e é o primeiro mangá do Junjito. Aqui a gente conhece uma entidade chamada Tomie, e logo nos primeiros capítulos a gente tem uma boa noção de como é que ela age. Essa personagem, ela seduz os homens, manipula eles aos poucos até basicamente acabar com a vida deles. E aí a cada capítulo a gente vai vendo mais vítimas e mais pessoas sendo colocadas em situações escrotas envolvendo essa personagem bizarra. E a parte sobrenatural no meio de tudo isso é que, conforme o tempo vai passando, os amantes da Tomie sentem vontade de esquartejar ela, e de cada pedaço dessa garota surgem outras Tomie, e assim vai indo até elas dominarem o mundo. E tu sabia que tanto Psicose quanto Tomie acabam usando a mesma ferramenta? O Alfred Hitchcock, ele explica muito bem isso na Teoria da Bomba. Vamos lá, imagina que tem dois caras conversando num restaurante sobre beisebol. Até que do nada, bum, explode uma bomba. Surpreendente, né? Tu provavelmente tomou um susto. E agora a gente vai mudar um pouquinho o cenário. Imagina que tu acaba recebendo a informação de que há uma bomba embaixo da mesa onde esses dois caras estão conversando e eles não sabem. Bom, nesse momento, a cena ganha outro significado. Porque afinal, os caras estão conversando sobre algo do dia a dia, quando do nada, alguma coisa muito ruim pode acontecer. Isso basicamente prende o telespectador na cadeira. E o grande segredo de tudo é a informação. No filme Psicose, o telespectador, ele consegue ver alguém se aproximando. Mas a protagonista, ela segue sem ver nada, desatenta. Ou seja, nós temos muito mais informação do que ela. Então a tensão é muito maior. Até porque alguns minutos antes nós já tínhamos visto, por exemplo, o Norman Bates lá espionando a nossa protagonista. Definitivamente tinha alguma coisa muito errada aqui. E a mesma fórmula, ela acaba se repetindo no Tomie. Na verdade, muitos filmes, quadrinhos e séries de horror, eles usam essa ferramenta, né? Primeiro a gente descobre como a Tomie opera, né? E a gente pensa, ok, beleza, é assim que ela mata. E na sequência, nós somos jogados a vários capítulos sabendo muito mais sobre essa personagem do que os próprios protagonistas, que vão sendo seduzidos, manipulados. Então, em síntese, um dos truques que filmes, quadrinhos, etc. acabam utilizando para nos deixar tensos é justamente nos oferecer alguma informação privilegiada. Enquanto os protagonistas são os caras inocentes da história, nós sabemos que dificilmente alguém vai sobreviver. Especialmente se a gente estiver falando da Tomie, que afinal, se tu cortar um pedaço, cresce de novo. Eu queria agradecer muito ao professor Dr. Alexandre Meirelles, que eu tive a ideia para esse vídeo enquanto estava pesquisando e mandei para ele. Então ele me ajudou a pensar como esses dois gêneros se estabelecem, né? Tanto suspense quanto horror. Muito obrigado também a você que assistiu esse vídeo, um pouco diferente aqui na programação do canal. Lembra de clicar no like, que isso ajuda bastante a criar suspense para o próximo vídeo, tá bom? Um abraço.